A procura dos homens para fazer vasectomia é cada vez mais frequente nos consultórios dos urologistas. É importante que sejam esclarecidos vários pontos a respeito desse procedimento para que possa atender as expectativas que os homens têm. Entre as principais questões são, né, sobre se vai ter dor, se é um procedimento que pode ser com anestesia local ou ambulatorial, né, se é um procedimento que pode ser reversível ou que tem algum risco de falha. E uma pergunta bastante frequente também é o risco que pode a vasectomia causar impotência ou alterar o volume do ejaculado. Sim, a vasectomia é um procedimento que pode ser feito ambulatorial, é um procedimento que faz com anestesia local e é liberado na mesma hora. No outro dia já pode voltar às suas atividades, evitar por alguns dias atividades físicas, né? E com relação a essa questão da falha, a gente pode com certeza dizer para os pacientes que o índice de falha é relativamente zero, né? Mas que existem maneiras da gente ter certeza que o procedimento funcionou, né? Que é através do exame de espermograma, que se faz após 60 a 90 dias ou 20 a 30 relações. Estando zerado o número de espermatozoides nesse exame de esperma, a gente pode liberar o paciente para ter relações sexuais sem nenhum outro método contraceptivo. Com relação à reversibilidade, sabe-se que é possível reverter, porém os índices não são muito altos, né? E existem outras formas de se conseguir ter fertilidade após realizar a vasectomia. Com relação à vasectomia poder ocasionar disfunção erétil ou alterações de ejaculação, isso é um mito. Ela não tem nenhuma relação com perda das ereções. Inclusive, os pacientes referem uma melhora da qualidade de vida sexual porque não estão mais preocupados com a questão de fertilidade, com a questão de poder engravidar e com a questão de que a mulher está usando algum método contraceptivo que pode falhar. Com relação ao volume ejaculado, que é outra dúvida que eles nos trazem, é importante que eles saibam que não há uma diminuição perceptível ou visível do volume ejaculado. Por quê? O líquido que os homens ejaculam, ele sai das vesículas seminais e é originado da próstata. Um pouquinho desse líquido vem dos testículos, trazendo os espermatozoides, mas que no volume da hora da relação é imperceptível a olho nu a diminuição desse volume.